dia, meus amores. Estamos voltando aqui para termos mais uma semana. Espero que vocês estejam super bem. E a tia gostaria de desejar para vocês um ótimo começo de semana, tá bom? Sintam-se abraçados todos aí na casinha de vocês. Um abraço virtual, pois a tia está com muita saudade de vocês. Pessoal, antes da tia começar a fazer a explicação do conteúdo de português, eu gostaria de falar sobre o roteiro que vocês vão estar com ele aí na mão de vocês em casa. O que é que eu queria explicar aqui? Eu vou explicar durante toda a semana o que a gente vai fazer nas videoaulas. Então, vamos lá. Na segunda-feira, que é hoje, dia 13/7/2020, nós iremos trabalhar no primeiro momento português. Nós vamos dar continuação, né, da gramática. O assunto será gênero do substantivo, que está localizado na página 159 a 162. No segundo momento, certo? A gente vai voltar falando sobre planificação dos sólidos geométricos. Este conteúdo está localizado no livro de matemática, tá certo? Vocês vão lá, vão abrir na página 95, onde a tia vai fazer a explicação. E na página 96 a gente vai resolver o exercício proposto, tá bom? Terça-feira. No primeiro momento, nós vamos trabalhar a correção do que foi explorado na segunda em matemática, na página 96. No segundo momento, a tia vai fazer a correção também, só que no livro de ciências, tá certo? Nas páginas 70 e 71. Esse exercício foi passado antes dos trabalhinhos, agora a tia vai voltar fazendo a correção, tá legal? Na quarta-feira, a tia vai entrar no novo texto, que será a leitura de imagem, que está localizado na página 166 a 168, tá certo? No segundo momento, nós vamos pegar o nosso livro de produção de textos e vamos trabalhar o assunto infográfico, que está localizado na página 38, 39 e 40, tá certo? Aí vão perguntar, tia, cadê o livro de geografia? O livro de geografia a tia não passou, mas na próxima semana a gente já volta com conteúdo novo, tá certo? Tô fazendo as correções dessa semana e a gente volta na próxima semana com o livrinho de geografia, tá bom? Quinta-feira, a gente volta no primeiro momento com português, gramática do novo texto, né? Que é número do substantivo, que está localizado na página 169 a 172, tá certo? No segundo momento, a gente vai ter o conteúdo do livro de história, que é O Lazer é Fundamental, que está localizado na página 57 e 58. Explicar tudinho, terminar, a gente vai para os exercícios que estão localizados na página 59 e 60, tá legal? Na sexta-feira, o primeiro momento vai ser ética e cidadania. O assunto que a gente vai trabalhar será a vacina, tá certo? Vai estar localizado na página 67, 68 e 69. No segundo momento, vocês vão trabalhar artes. Artes, vocês vão estar trabalhando o tema música, certo? Que será uma festa, página 50 a 52. Terminei de explicar tudo direitinho, o roteiro todinho da segunda-feira, da terça, tudinho da semana inteira para vocês. Dado esse momento aqui, a tia agora vai voltar para a explicação de vocês, como a tia propôs aqui. Nós vamos trabalhar aí a gramática que está sendo proposta no nosso livro, tá bom? Pronto, meus amores. Agora a tia voltou, né, com o assunto que nós iremos trabalhar hoje no livrinho de vocês, que está aí na página 159, como eu havia explicado no roteiro. Hoje nós vamos trabalhar gênero do substantivo. O que seria esse gênero do substantivo? Primeiro, nós vamos lembrar que substantivos são os nomes dados aos seres, né? Aos seres humanos, aos animais e aos objetos. Nós sabemos que nós temos, né, também gênero masculino quando eu falo do homem e gênero feminino quando eu falo da mulher. No caso hoje aqui, a tia tá trazendo para vocês os dois tipos de gênero, tá certo? Só que para trabalhar esses dois tipos de gênero, nós vamos precisar entender que os substantivos, eles são biformes, eles possuem as duas formas, né? Uma para o masculino e outra para o feminino, tá certo?
A tia colocou aqui também que vocês vão precisar do auxílio dos artigos, seja para o masculino e seja para o feminino. Quando eu colocar uma palavra masculina, eu vou pesquisar, né, qual o artigo que vai se encaixar com aquela palavra. Quando eu digo gato, o gato, certo? O O é um substantivo masculino. Ele acompanhará a palavra gato, né? Ó. O gato, certo? Porque é uma palavra masculina. Quando eu falo do substantivo feminino, a flor. Flor, eu vou colocar o A, né? Porque flor é uma palavra feminina, tá certo? Então, eu coloquei aqui um exemplo para cada um. E como a tia falou, vocês vão precisar dos artigos que vão acompanhar os substantivos, que são os nomes, tá certo? Que nós vamos dar aos seres. Então, ó, os exemplos de substantivos, de artigos masculinos são ó, os, um e uns, tá certo? Esses aqui vocês vão poder utilizar para os substantivos, as palavras que vão acompanhar. Quando eu digo menino, um menino, certo? E tenho também os artigos femininos, que tem aqui, ó, a, as, uma e umas, tá certo? Quando eu digo bolsas, umas bolsas, porque bolsas já está no plural, né? Então, eu estou falando de mais de uma bolsa, umas bolsas, tá certo? E é uma palavra também feminina. Creio que vocês tenham entendido a diferença. Masculino são palavras usadas para homens, tá certo? Do sexo masculino, quando eu falo dos homens. E feminino, quando eu falo das mulheres, tá certo? E para vocês separarem, vocês vão precisar dos artigos que vão os acompanhar. Os substantivos, como eu fiz aqui com a palavra o gato e a flor. O de ó, vem do artigo masculino, tá certo? E gato seria o substantivo, tá certo? A flor, a, eu tirei do artigo feminino, e flor seria o substantivo de quem a gente vai falar. No livro de vocês também fala também, né, que os substantivos, eles podem ser determinados por uma terminação ou uma flexão, sendo necessário o uso de artigos para conhecimentos em seu gênero. Como a tia já explicou, para vocês colocarem substantivos, vocês sempre vão necessitar de um artigo para classificar a palavra sendo masculino ou feminino? Muitas vezes sim. E muitas vezes vocês podem classificar a palavra sem o uso do o, sem o uso do a, sem o uso de uma, sem o uso de uns, tá certo? Mas sabendo que a palavra é masculino e feminino, tá certo? E lembre-se que ela também pode estar no plural e podem estar no singular. Tá legal? Creio que até aqui tenha ficado bem claro para vocês que eles são biformes, né? Os substantivos têm as duas formas. Bi vem de dois, que é masculino e feminino. Eu creio que até aqui vocês tenham entendido bem direitinho. E para classificar os substantivos, que são os nomes que damos aos seres, nós vamos precisar dos artigos, certo? Que estão aqui, masculino e feminino. No livro de vocês também vai ter desse jeitinho lá, tá certo? Qualquer dúvida, vai lá, dá uma lida novamente e também chama a tia, tá certo? Dada a explicação, creio que vocês estão entendido bem direitinho. Agora a gente vai virar para a próxima página, que é a página 160. Vamos lá? Pronto, meus amores. Agora a tia voltou aí na página 160, como havia dito, para fazer a explicação do exercício proposto aí, tá bom? A gente vai até a página 162, até a oitava questão. Então, vamos lá. Na primeira questão, diz aí, complete as frases com o feminino dos nomes destacados. Os nomes destacados são esses que estão de cor lilás. Para cada um desses nomes, vocês vão colocar, se for masculino, vocês vão colocar o feminino, tá bom? Diz aqui, ó, letra A, falei com o rei. E a, quem é? A rainha, tá certo? Então, vocês vão fazer isso na letra B, na letra C, na letra D, na letra E, F e G. Terminado isso aí, vocês vão para a segunda questão. Na segunda questão, diz assim, leia as palavras e procure, no caça-palavras, o seu feminino. Vai estar a palavra aí dentro desse retângulo, tá certo? Herói, príncipe, poeta, ator,
cavaleiro, genro, zangão e homem. Vocês vão pesquisar o feminino dessas palavrinhas aí nesse diagrama e vão circular, tá certo? Na página 161, na terceira questão, vocês vão marcar com um X a alternativa em que todos os substantivos necessitam de artigo para indicar o gênero. Lembra que a tia falou que muitas vezes vocês vão encontrar palavras que quando vocês leem, vocês vão saber classificar se ela é feminina ou masculina, mesmo não estando acompanhada do artigo. Então, aí vocês vão fazer desta forma, vão pesquisar, olhar direitinho e vão marcar o X naquelas que necessitam, né, serem acompanhadas pelo artigo, tá certo? Aí tem a letra A, leoa, dentista e criança. Letra B, pai, atleta e príncipe. Letra C, estudante, colega e dentista. Letra D, príncipe, homem, menino, tá bom? Quarta questão. Relacione as colunas de acordo com o gênero dos substantivos. Tem aí de um lado de cor vermelha e do outro tem de cor lilás. De cor vermelha tem a palavra cavalo, cão, boi, macaco, pato e elefante. Do outro lado tem elefanta, pata, égua, vaca, macaca e cadela. Então, vocês vão relacionar a palavra masculina à sua palavra feminina, tá certo? Vocês vão ligar, dando o contrário. Aí, a quinta questão diz assim, reescreva o texto abaixo, substituindo a forma feminina das palavras pela masculina. Vamos aí iniciar o texto. A mulher levou uma égua ao estábulo e lá encontrou a sua irmã alimentando a vaca. Ela perguntou se a irmã havia visto as galinhas de sua mãe, mas ela disse ter visto apenas a cadela, a porca e a coelha. Vocês vão fazer o contrário, vão reescrever todo o texto, substituindo, né, tirando as palavras femininas pelas masculinas. Quando diz aqui, ó, a mulher, eu vou trocar pelo homem. Só lembrando, início de frase, início de texto, se escreve com letras. Pronto, crianças, agora a gente vai para a sexta questão, que está aí na página 162 do livro de vocês, que diz aí, ó. No quadro abaixo, escreva os substantivos que dão respostas às perguntas. Tem aí, ó, qual é o nome dado? Depois tem substantivo e depois tem gênero. Substantivo é o nome dado ao ser, né? De acordo com a pergunta. E o gênero é se ele é masculino e feminino, que é o que a gente está estudando hoje. Aí vocês vão ler a primeira pergunta. Ao que tem cabeça, mas não pensa. Quem é que tem cabeça, mas não pensa? Que as mamães gostam de colocar nas comidinhas, para ficar bem cheiroso o aroma. Começa com a letrinha A, tá bom? A parte do corpo que mais coça, que a gente usa para coçar. O que é que a gente usa para coçar? Começa com U, tá certo? Ao que entra na água e não se molha. O que é que entra na água, mas não pode se molhar? Então, vocês já sabem. E ao que tem boca, mas não fala. Quem é que tem boca, mas não fala? Que as mamães utilizam para fazer o alimento para nós. Então, pronto. Aí, vocês, depois que colocarem certo substantivo, acompanhado do artigo, lógico, vão dizer se é masculino ou feminino, tá bom? Na sétima questão, tá pedindo para você construir uma única frase com todas as palavras abaixo no feminino. Diretor, professor e aluno. Você vai trocar todas essas palavras, todos esses substantivos, pelos nomes femininos e vai escrever uma frase, tá bom? Na oitava questão, você tem aí, numera a segunda coluna de acordo com a primeira, formando os pares. 1, galinha. 2, a dama. 3, a duquesa. 4, a madre. 5, a poetisa. 6, a heroína. E 7, a ovelha. Do outro lado vai ter o galo, o herói, o poeta, o duque, o cavalheiro, o padre e o carneiro. Creio que vocês tenham entendido. Vão fazer a relação entre as colunas e vão enumerar. Terminado aí a página 162, certo?
Como a tia falou, não quero que vocês saiam daí, porque a gente vai voltar com a aula de matemática, tá bom? Então, eu creio que vocês tenham entendido tudo sobre o gênero do substantivo, que eles são classificados em masculino e feminino, que a gente pode utilizar também dos artigos, tá certo? Masculinos e femininos, para acompanhar os substantivos, tá certo? Então, a tia fica por aqui, resolvam a atividade, façam o registro, mandem para a tia novamente e não esqueçam também de colocar o bom dia de vocês todos os dias lá no grupo, tá legal? E a tia volta já com a aula de matemática. Beijo! Pronto, galerinha, agora a tia voltou para dar uma aula de matemática, tá bom? Agora nós vamos trabalhar a página 95 e 96. Gostaria que vocês também pegassem o livro de vocês aí em casa para nós fazermos a nossa explicação e a nossa leitura, tá bom? Vamos lá? A tia vai pegar o livro dela aqui. Ó. Aqui, pessoal, hoje nós vamos trabalhar sobre a planificação dos sólidos geométricos. Vocês vão saber nessa unidade que existem corpos que rolam e corpos que não rolam. Exemplos de corpos que rolam são aí o cone e o cilindro. E os que não rolam é o cubo, a pirâmide e o paralelepípedo. Vocês com certeza lembram dessas figuras que a gente já trabalhou, tá certo? A tia tá aqui hoje somente para falar dos objetos que têm facilidade de rolarem. Dos objetos que, como eles têm as curvaturas, né, são mais quadriculados, eles não têm tanta facilidade de rolar. Então, a tia hoje vai explicar para vocês sobre os objetos que podem rolar de maneira fácil, pois eles não contêm curvas, né, que atrapalhem esse rolamento deles. E a tia vai falar dos elementos que têm essas curvaturas e que impedem eles de rolar com tanta facilidade, tá certo? No livro de vocês diz aqui, ó. Podemos representar os sólidos geométricos por meio da planificação, ou seja, representar as suas faces em um único plano. Quer dizer, em um único plano, né? Não vai ter muitas faces, como aqui está dizendo. Observe algumas planificações aí. Vocês têm aí, ó, dois desenhos, né? Que, como a tia citou, o do cone, tá certo? Que parece um chapeuzinho de palhaço. Tem ele aberto e tem ele já montado, tá certo? E nós temos também a figura do cilindro, da mesma forma, tem ele montadinho e tem ele desmontado, para vocês reconhecerem, tá certo? Esses dois aí, eles são classificados como objetos que podem rolar, tá certo? Eles têm mais facilidade, pois a sua planificação, ela é mais, né, adequada para que possa rolar o objeto. Já os corpos que não rolam com tanta facilidade são eles. O cubo, como vocês têm aí ele montado e desmontado na frente. Tem a pirâmide também e tem o paralelepípedo, tá certo? Hoje nós vamos trabalhar somente essa parte, né? Dizer para vocês que esses objetos eles podem rolar e podem não rolar. Por quê, professora? Como disse aqui, pelas suas planificações. Quando ele é um objeto plano, né, que ele tem a planificação, as curvaturas mais acentuadas, ele não consegue fazer o rolamento dele rolar com tanta facilidade. Já quando ele não tem essas curvas, ele desliza facilmente, tá certo? Creio que vocês tenham entendido bem direitinho aqui. O exemplo de objetos que não rolam, né? De sólidos geométricos que não rolam e sólidos geométricos que rolam, tá certo? Agora, nós vamos virar para a página 96, tá certo? Onde estará localizada a atividade de vocês. Aí tem a primeira pergunta que diz assim: primeira questão. Você é um bom observador? Assinale o cubo que foi desmontado na figura a seguir e marque um X. Tem aí um cubo desmontado de um lado. Você vai observar que você tem os itens A, B, C e D. Aí você vai marcar o X naquele que mais se parece com a figura que está do lado de fora desmontada, tá certo? Observem direitinho, prestem atenção que vocês vão conseguir fazer a identificação dele, tá bom? Na segunda questão, diz assim, ó. Veja a seguir. A embalagem de creme dental que Sofia desmontou. Vocês lembram daquela caixinha que a mãe de vocês compra a pasta dental? Pronto, pessoal. A tia trouxe aqui, ó, a caixa de creme dental para fazer igual a menininha aí do livro fez para vocês, tá certo? Ó, ela está toda lacradinha, tá? Eu vou abrir como ela fez, tá? Vou tirar o creme dental, vou colocar aqui. E vou mostrar para vocês o que ela fez, ó.
Ela foi desmontando a caixinha dela, certo? Ela foi desmontando para ela ver como seria o formato, tá bom? Desse sólido geométrico que é a caixa de creme dental. Ela fez a mesma coisa que a tia tá mostrando aqui para vocês, ó. Tá vendo, ó? Aí, ó. Desmontei do mesmo jeito que ela, tá certo? Desmontei para vocês verem. Isso aqui é uma caixa de creme dental, tá bom? Aí tá dizendo assim. Agora responda. Letra A. A caixa que a Sofia desmontou tem forma parecida com qual sólido geométrico? Lembram? Aí vocês vão colocar aí. O que é que ele parece? Se é um cone, um cilindro, um cubo, uma pirâmide ou um paralelepípedo, tá bom? Você vai colocar só o nome da forma geométrica que ele parece. Letra B. Quantas faces ele tem? Né? Vocês vão contar as linhas, lembram? Depois, escreva quantas vértices tem essa forma, tá? E quantas arestas, tá bom? Letra E. Compare as faces, vértices e arestas do cubo e do paralelepípedo. O que você pode observar? Você vai observar, né? Comparar um com o outro. Aí você vai observar o quê nessa questão aí, tá certo? Creio que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida mesmo, me chamem, tá certo? Não hesitem em me perguntar, pois a tia está aqui para fazer esse trabalho com vocês, tá bom? Deixando bem claro, da maneira que vocês possam compreender, tá bom? Qualquer dúvida é só me chamar. Estarei no grupo, tá certo? Da escola, estarei no privado também. Estou aqui como mãe, amiga, companheira de vocês, tá certo? Professora, estou aqui sempre, tá bom? Que Deus abençoe, tá certo? O dia de vocês. Um ótimo resto de segunda-feira e até amanhã, tá? Um super beijo. Tchau!